uma arma nuclear. Bom dia, eu tenho o prazer de informar que, e ao povo americano, o povo americano deve ser extremamente grato e feliz. Nenhum americano foi ferido no ataque da noite passada pelo regime iraniano. Não sofremos baixas, todos os nossos soldados estão seguros e apenas prejuízos mínimos houve em nossas bases militares. Nossas grandes forças americanas estão preparadas para tudo. O Irã parece estar recuando, o que é bom para todas as partes envolvidas, uma coisa muito boa para o mundo. Nenhum americano ou nenhuma vida iraquiana foi perdida por causa das precauções que nós tomamos para dispersar as forças. E houve um aviso que funcionou muito bem e eu agradeço os esforços dos homens em uniforme, homens e mulheres, que desde 1999 as nações toleraram as ações de desestabilização do Irã no Oriente Médio. Esses dias acabaram. O Irã andou procurando obter armas nucleares e ameaçando o mundo civilizado. Não vamos permitir que isso aconteça. Na última semana, nós agimos para interromper as ações de um terrorista terrível que ameaçava vidas americanas. Sob minha direção, nós eliminamos o maior terrorista do mundo, Qassem Soleimani. Como chefe das forças Quds, Soleimani era responsável pessoalmente por algumas das piores atrocidades. Ele treinava terroristas, incluindo os homens do Hezbollah, promovendo ataques terroristas contra alvos civis. Então, ele promovia guerras sangrentas em toda a região, de maneira cruel. Ele promoveu a morte de muitos soldados com minas terrestres. Soleimani, ele dirigiu os ataques recentes em forças no Iraque, que matou um americano, e ele orquestrou o assalto violento contra a embaixada americana em Bagdá. Em dias recentes, ele estava planejando novos ataques contra alvos americanos, mas nós o paramos, nós paramos suas atividades. Ele deveria ter sido executado há muito tempo. E ao remover Soleimani, nós mandamos uma mensagem poderosa aos terroristas: vocês não vão ameaçar as vidas do nosso povo. Nós continuamos a avaliar respostas, mas vamos estabelecer também novas sanções. Essas sanções poderosas vão permanecer até que o Irã mude seu comportamento. Nos últimos meses, os navios iranianos, houve ataques na Arábia Saudita, derrubaram também drones americanos. Desde que o tolo acordo nuclear foi assinado em 2015, 150 bilhões de dólares, incluindo dinheiro vivo, foi dado ao Irã, e eles cantam Morte à América. Na verdade, eles cantaram Morte à América desde que o acordo foi assinado. E eles continuaram nessa busca terrorista, sendo patrocinados pelo dinheiro e criando um inferno no Iêmen, na Síria, no Afeganistão, no Líbano, no Iraque. Os mísseis que foram disparados na noite passada foram pagos pelos nossos aliados com os recursos providos pela última administração. E o regime também tem rédeas firmes em seu próprio país. Em 1.500 pessoas foram mortas nos protestos que aconteceram em todo o Irã.
JCPOA, o acordo nuclear, ele expira em breve e dá, então, caminho para o Irã tem que abandonar suas ambições nucleares e seu apoio aos terroristas. A hora chegou para que o Reino Unido, a Alemanha, a França, a Rússia e a China reconheçam essa realidade. Elas agora têm que sair do que resta desse acordo de 2015. E temos que trabalhar juntos para estabelecer um acordo com o Irã que torne o mundo um lugar mais seguro e pacífico. Temos que fazer um acordo que faça com que o Irã caminhe para prosperidade e tire partido do seu potencial enorme. Pode ser um grande país, paz e estabilidade não podem prevalecer no Oriente Médio enquanto o Irã fomentar violência, ódio e guerra. O mundo civilizado tem que mandar uma mensagem clara e unificada para o regime iraniano. A sua campanha de terror e morte não pode ser tolerada, não será mais tolerada. Não vai mais ser permitido, vocês não poderão ir adiante. Hoje, eu vou pedir à OTAN que se envolva mais no processo do Oriente Médio. Nos últimos 3 anos, sob a minha liderança, nossa economia nunca foi tão forte, nós temos independência energética, são conquistas históricas que mudam nossas prioridades estratégicas, são conquistas que ninguém achava que serem possíveis, as opções no Oriente Médio são possíveis, somos o maior produtor de petróleo e de gás natural no mundo, somos independentes, nós não precisamos do petróleo do Oriente Médio. As forças armadas americanas, a custo de 2,3 trilhões de dólares, nós reconstruímos as forças armadas e elas são mais fortes do que nunca. Nossos mísseis são grandes, poderosos, precisos, letais e rápidos. E estamos construindo mísseis hipersônicos. Nós temos esse grande equipamento militar, não quer dizer que nós tenhamos que usá-lo. Nós não queremos usá-los. A força americana, militar e econômica, é a melhor coisa para deter os inimigos. Três meses atrás, nós destruímos boa parte do Estado Islâmico e seu território, seu califado. Nós matamos Al-Baghdadi, líder do Estado Islâmico, responsável por mortes de cristãos, muçulmanos e todos que estavam em seu caminho. Ele era um monstro. Al-Baghdadi, ele estava tentando mais uma vez reconstruir o califado do ISIS, do Estado Islâmico, e falhou. Dezenas de milhares de guerreiros do Estado Islâmico foram mortos ou capturados na minha administração. O Estado Islâmico é um inimigo natural do Irã. A destruição do Estado Islâmico é boa para o Irã. E temos que trabalhar juntos nisso e em outras prioridades conjuntas. Finalmente, ao povo, aos líderes do Irã, nós queremos que vocês tenham um futuro e um grande futuro, aquele que vocês merecem, de prosperidade, harmonia, junto com as nações do mundo. Os Estados Unidos querem paz e junto com todos que querem paz também. Gostaria de agradecer a vocês e Deus abençoe a América. Muito obrigada.